Vamos agora à Colômbia. Algumas regiões do país vivem, além da pobreza, o drama das enchentes que deixaram centenas de famílias desabrigadas. A reportagem é de Milton Enal. 10 mil hectares destinados à produção agrícola e pecuária agora estão debaixo d'água. Em 2010, a temporada de chuvas na Colômbia deixou o município de Manati completamente alagado. A tragédia ecológica agravou a crise social e econômica dessa região da Colômbia. Para os moradores desse lugar, o Estado não tem interesse em prevenir esse tipo de desastre. Um exemplo disso é o canal causador da inundação, que precisa... Para isso, seria necessário investir cerca de 9 milhões de dólares. Depois da inundação, já foram empregados mais de 140 milhões e o problema não foi solucionado. A quem é beneficiado isso? Quem foi beneficiado com isso? Os intermediários, os administradores, os que ganham uma porcentagem por administrar os recursos da temporada de chuvas. Quem foram os prejudicados? Os 118 mil compatriotas do Atlântico, especialmente do setor agropecuário. Especialmente do setor agropecuário. Para os moradores desse povoado, o abandono do Estado é evidente. Suas casas permanecem debaixo d'água há mais de um ano. Nesse período, o presidente Santos visitou o município, mas não se deu ao trabalho de ir até o lugar da inundação. É por isso que se atrevem a denunciar. Um povo próspero, um povo agricultor, um povo saudável, mas a desgraça chegou. E o Estado nos conduz a uma desgraça maior. No entanto, por esses dias começam a aparecer os redentores, políticos que, assim como a água, inundam o município de propaganda e se declaram salvadores da pátria. Já chegaram, inclusive, aos albergues de desabrigados, prometendo ajuda que não foi assumida pela administração local. Nos pedem que votemos neles para transformar Manati, mas Manati não vai mudar. Só Deus pode transformar Manati. Manati agora parece uma cidade fantasma. Mais de 2 mil casas estão debaixo d'água e a metade dos moradores preferiram deslocamento a outros municípios. Uma forma de vida mais segura que os ajudaram a não perder o pouco que se salvou. A esperança, algo que o Estado... Os moradores do município de Manati esperam que na próxima ocasião em que o presidente Juan Manuel Santos visite a região, possa sair do seu anel de segurança e venha conhecer a realidade deste lugar. Milton Enal, Telesur, Manati, Sul do Atlântico.